Olá, uma ótima tarde para você. Iniciamos agora uma edição especial do Repórter NBR. Nós vamos acompanhar ao vivo o lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicação. Satélite esse que vai ampliar a oferta de banda larga em todo o território nacional, principalmente nas regiões remotas do país, e tornar mais segura a comunicação estratégica do governo. Esse satélite geoestacionário foi construído na França com supervisão de engenheiros e especialistas do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, pessoal também do Ministério da Defesa, da Telebrás e da Agência Espacial Brasileira. Em fevereiro, o equipamento seguiu para o Centro Espacial da Guiana Francesa para a realização de testes. O lançamento estava previsto para março, mas por condições adversas foi remarcado para hoje. E para acompanhar esse momento, nós recebemos aqui nos estúdios da NBR o diretor técnico operacional da Telebrás, Dr. Jarbas Valente, e o gerente de tecnologia e soluções satelitais, também da Telebrás, Bruno Soares Henriques. Senhores, muito obrigado pela presença. Boa tarde, Dr. Jarbas, boa tarde. Momento histórico esse, não é? A gente, só interromper antes do senhor começar, a gente já está com imagens lá da Guiana Francesa, já começou a contagem regressiva. Cerca de 7 minutos. Doutor Jarbas, um momento histórico esse, né? Boa tarde. Absolutamente, boa tarde, um momento histórico. Primeiro, gostaria de agradecer a EBC pela oportunidade. Estamos aqui presente, acompanhando esse momento histórico, onde já vemos lá da base de Kourou, tudo pronto, com o foguete já em posição correta, com o nosso satélite lá, o EGDC, mais um satélite coreano, que deve subir daqui a 7 minutos. Né? É um satélite, como você disse na introdução, fundamental para ampliarmos o acesso e massificarmos o acesso banda larga no Brasil todo, de norte a sul, de leste a oeste, com qualidade e com qualidade, além da qualidade, com capacidade também que hoje nós não temos na maioria dos municípios brasileiros. Para Bruno, esse satélite, enfim, o primeiro da série dele, assim, são 3 previstos, né, nesse projeto todo. Uma coisa importante, fundamental nesse processo todo é a transferência de tecnologia para nós, né? Para os nossos engenheiros, para os nossos técnicos. Correto. Boa tarde, Jaime. Boa tarde a todos os telespectadores. Na verdade, você está certo, o Programa Espacial Brasileiro ele prevê 3 satélites, né, o vigente, e atualmente esse é o primeiro, um projeto que foi executado com sucesso dentro dos prazos estimados e dentro dos custos planejados. Basicamente, o Programa de Absorção de Tecnologia ele trouxe essa capacidade para o Brasil. Então, existe uma empresa integradora nacional, existe uma agência espacial brasileira, uma empresa de telecomunicações que vai começar a operar um satélite brasileiro. Então, ele vai ser o único satélite brasileiro, né, de propriedade do governo brasileiro, operado por brasileiros, capaz de levar a internet para todos os brasileiros. Aqui nas imagens vocês podem verificar que ele está travado em 7 minutos. Isso, o reloginho estava contando ali o countdown, a contagem regressiva, e parou ali nos 7. Exatamente. O que pode ter acontecido? Existe uma série de acontecimentos nessa contagem regressiva, né? Então, aos 10 minutos, todos os satélites lá dentro, são 2 satélites, né? O SGDC, o brasileiro, e um coreano, o CoreaSat-7. Então, todos os satélites são ativados, então eles passam a ter energia própria, a utilizar a própria energia, então eles se desligam da Terra, né? Eles já estão prontos para entrar no espaço. E, basicamente, em 7 minutos inicia-se a sequência de síncrona. E, basicamente, o que significa essa sequência síncrona? É uma série de mecanismos e de ações que precisam ser seguidas estritamente. E qualquer problema, qualquer erro, qualquer imprevisto, essa sequência volta para o set. Então, basicamente, o que aconteceu aqui é, a gente provavelmente não deve ter tido ok meteorológico, ou a gente não tem essa informação aqui, né? Mas provavelmente deve ser um ok meteorológico ou alguma informação que segurou a contagem nos 7 minutos. Então, a gente observando, assim, leigamente de longe, o tempo está bom lá na Guiana. Tempo bom, correto. Céu azul, como diria pessoal da meteorologia, mas esse tempo nessas camadas inferiores não é tão importante assim. Tem que estar um vento admissível lá em cima, nas camadas superiores, na estratosfera, enfim. Exatamente, são os ventos das camadas superiores, os ventos fortes lá em cima é que influenciam mais a dinâmica do foguete, que é justamente para você evitar que todos os cálculos realizados não aconteçam, justamente pelas condições climáticas não previstas. Ele não pode ingressar em órbita, enfim, na atmosfera, num ângulo incorreto, numa trajetória incorreta, né? Perfeitamente. Isso seria
a gente poderia classificar isso como uma colocação em órbita não correta. Dr. Jarbas, é importante estrategicamente a gente ter um satélite desse porte geoestacionário. Não é o primeiro satélite brasileiro, né? Desde 1965 a gente já tinha satélite brasileiro, de outras famílias, com outras tecnologias, mas um satélite com essa capacidade é o primeiro, enfim, agindo dessa forma para levar internet, levar banda larga, para telecomunicações e também para defesa. É um programa, um projeto estratégico, né? Absolutamente. Não só estratégico sob o cunho de levar e massificar o acesso à banda larga para todos os brasileiros, para as operadoras também, para toda a iniciativa privada que precisa ter acesso às comunicações. Importantíssimo também para o Ministério da Defesa, ou seja, para todas as forças armadas do Brasil, por questões de comunicações estratégicas de uso de cunho militar, com cobertura muito importante. Então, nesse sentido, com essa capacidade, com essa cobertura, com essa qualidade, só esse satélite podemos dizer que é o primeiro satélite brasileiro nessas condições que está a subir daqui a poucos minutos, para garantir então a possibilidade da utilização dele em todo o território nacional. Agora, só lembrando também, a gente já está recebendo perguntas, participações de internautas que estão acompanhando essa transmissão da NBR pelo nosso Facebook, facebook.com/tvnbr, também pelo Twitter, twitter.com/tvnbr, ou por telefone, pelo WhatsApp, DDD 61 99860-2590. Vou repetir esse número que está aparecendo aí na sua tela, 98602590. O Harrison dos Santos, de Natal, pergunta quais os impactos diretos o satélite trará para a sociedade no que diz respeito à banda larga. Vai ser uma cobertura de todo o país, né? De toda a área do Brasil. É, todo o Brasil, de norte a sul, de leste a oeste, com a mesma qualidade e com a mesma capacidade. Ou seja, até possibilidade de ter até para as empresas que precisam de um consumo maior de banda, até da ordem de 40 megabits por segundo, ou, se for necessário, 100 megabits por segundo. O básico padrão que a gente vai comercializar é da ordem de 10 a 20 megabits por segundo. Também é possível atender com 2 megabits por segundo. Então, qualquer parte do território nacional, seja para as residências, né, ou para as empresas que estão em áreas que não são atendidas, terão acesso a essa tecnologia com essas facilidades para ter acesso à internet em qualquer lugar. Tudo isso gerido pela Telebrás. A gente tem mais uma pergunta aqui, participação do Alex da Silva Lima, de Castro Alves, na Bahia. Quais levantamentos serão feitos com satélite? E quando e onde teremos imagens para consulta? Esses dados vão ficar disponíveis para consulta do cidadão? A gente sabe que tem uma parte do satélite que é de uso militar, né? Isso. Então, a parte referente à banda X para comunicações militares é de uso exclusivo e administração exclusiva dos militares, porque é questão de segurança nacional e questão também de soberania. E por isso que está uma parceria com a Telebrás, uma empresa estatal, para dar essa garantia. Todas as nossas estações de comunicação estão em áreas militares no Brasil todo. Brasília, Rio de Janeiro, Campo Grande, Salvador e Florianópolis. Todas essas estações são em áreas militares até para ter essa segurança. Todo o nosso controle do satélite, toda a comunicação dele também, é terrestre para se chegar a uma estação de comunicação, são comunicações com duplas abordagens. Quer dizer que você tem uma entrada de fibra para um lado de uma rede, outra de outro lado da rede. Todas as abordagens de energia elétrica também são duas subestações distintas, ou seja, nós preocupamos muito com a questão da segurança dessa sempre infraestrutura. Tem um backup, né? Sempre tem uma alternativa. E Salvador é backup de todas as demais estações. Se qualquer problema tiver na estação, Salvador entra e backupia. E tem duas estações de controle, uma em Brasília e outra no Rio de Janeiro. A do Rio de Janeiro faz backup da estação de controle que fica aqui em Brasília. Eu queria mais uma vez aproveitar também para cumprimentar todos os colegas nossos que estão no nosso auditório aqui em Brasília, da Telebrás, e todos os convidados lá, também os convidados que estão lá no SESCOMAR. O presidente, inclusive o presidente da República, Michel Temer, presidente da Telebrás, diversas autoridades acompanhando o lançamento lá direto do SESCOMAR. Vamos aproveitar que a gente travou o cronômetro aí da contagem, 7 minutos. A gente tem uns vídeos que mostram como vai ser esse momento, o lançamento do satélite, enfim, o desligamento dos foguetes, dos tanques de combustível. Vamos soltar esse primeiro videozinho. Bruno, pedi para você comentar, falar um pouquinho sobre. Por favor. Tá, ok. Essa é uma simulação feita, né, justamente para mostrar o que vai acontecer no lançamento, durante o lançamento da missão SGDC, né? O Satélite Geoestacionário de Defesa e Comunicações Estratégicas do Brasil. É isso que vai acontecer hoje, agora. É isso que vai acontecer hoje. Então, estamos lá em Curu,
na Guiana Francesa. É justamente o centro, é onde se encontra o centro espacial, né, que da CNES. É justamente lá que vai ser o lançamento, pela proximidade à linha do Equador. E gente, pela proximidade ao oceano, ao mar também, né? A gente estava com as imagens ao vivo, agora a gente está com a simulação. O veículo lançador já está nessa posição. Perfeitamente. Se vocês perceberem, a imagem reflete exatamente essa da simulação, né? O foguete a postos, já posicionado. Isso, olha só. E pronto para... conectado ainda à base, mas ele já está pronto a ser lançado. Todo o combustível dele já está pressurizado, os satélites já estão ligados. E prontos para operarem sozinhos no espaço. Então, basicamente, a gente só está esperando agora a sequência final de lançamento. Então, é aqui que essa simulação começa. Pronto. Só tem um detalhe importante. Por favor. Nesse momento, todo o tipo de controle aí é não assistido. Ou seja, não existe nenhum risco se acontecer, se deu livre agora não vem acontecer. Mas ele daí para frente, desse nenhum ponto, ser humano, né? Nenhum ser humano está lá dentro, ou seja, tudo robotizado, tudo controlado. Tudo automatizado. Tudo mesmo automatizado. Que aconteça alguma coisa neste momento aqui, não vai haver nenhuma perda humana, porque não tem ninguém ali por perto. Mas esse veículo lançador, Ariane, é um veículo que, enfim, os resultados têm sido excelentes dele. Extremamente confiáveis. Esse é um dos principais motivos pelo qual foi escolhido pela Telebrás. É justamente pela quantidade de sucesso. É 98,5% de taxa de sucesso. Os últimos 78 lançamentos deste veículo foram bem-sucedidos. Exitosos. E isso nos dá uma confiança muito grande de que a gente não vai enfrentar nenhum problema aqui. Vocês podem verificar aí nas imagens, né, a bandeira do Brasil e do governo brasileiro que foram colocadas ali no topo, né, na parte máxima, que é justamente onde se encontra o nosso satélite. Vocês têm ideia do volume? Esse foguete com o satélite com toda a carga é da ordem de 800 toneladas. Você vai ter que levantar 800 toneladas para se levar. Isso aí precisa de uma força em termos de newton, de empuxo, da ordem de 1.400 kilonewtons. Ou seja, é muita coisa para levantar toda a estrutura de 800 toneladas. Ele tem 50 metros de altura. Você imagina como levar e para que isso seja aos poucos colocado Exatamente. No espaço. A gente tem a sequência dessa simulação aí, isso. vamos dar uma olhada. A partir desse momento, então, vai ser dada a ignição, onde os motores principais, o estágio principal e os motores auxiliares dão força total para o foguete poder sair da inércia e começar, então, a sua elevação. É exatamente aqui. Isso. A força total dos foguetes, que o Jarbas mencionou, né, 1.400 kN, neste momento ele está queimando aproximadamente 5 toneladas de combustível por segundo. Então é uma coisa assim, absurda. Inimaginável, né, o consumo de combustível desse foguete. Vamos seguir com essa animação. Então, basicamente, a partir daqui, então, o foguete decola e começa, então, a fase inicial, onde os motores principal e os dois motores auxiliares, que são essas laterais, estão à carga máxima. Basicamente, esses motores auxiliares eles vão ser descartados numa próxima fase, depois de aproximadamente 2 minutos e 20. Então, é isso que a gente vai ver ainda, na vida real. Ainda está no visual nesse momento, né? Ainda a gente consegue ver. As condições climáticas, é exatamente. Claro, se não tiver um teto de nuvens. Aí, uma vez que acabou os combustíveis dos motores auxiliares, eles vão ser descartados, né? Por isso que é preciso que a base esteja próxima do oceano, porque esses motores auxiliares eles vão cair no mar. E não pode esse momento aí. Exatamente. Eles se separam e são descartados. Exatamente. Esse é um dos momentos cruciais, importantíssimo. Como aí não aconteceu nada, daí para frente a probabilidade de vir acontecer qualquer desastre é praticamente zero. Por isso que é importante essa... Passando desse estágio, um pouco antes desse momento, existe a fase que a gente chama de Max Q, né? Que é a máxima força gravitacional atuando sobre o foguete, onde eu tenho muita pressão atmosférica e muita velocidade. Basicamente, é ali onde se encontra o máximo risco desse programa, dessa missão. Uma vez passada essa fase, os riscos começam a diminuir drasticamente. Por favor, vamos continuar acompanhando essa animação. Bom, então o estágio principal ele continua queimando. Aqui, neste momento, vocês podem ver que já saiu da atmosfera. Então, não existe mais resistência do ar. Então, a gente pode eliminar algum peso. Porque aqui é importantíssimo, né? Você ganhar eficiência, você perder peso. Ali a gente já visualiza o satélite. Perfeitamente. O satélite já está visto. O SGDC já aparece ali. E essas coifas, na verdade, cada uma delas pesa 2 toneladas. A gente vai conseguir ver. Existe uma câmera no satélite
que mostra essas coifas também caindo e sendo despejadas no mar, né? Que é justamente para a gente eliminar peso para conseguir ganhar eficiência aí. Por favor, vamos continuar. Então, neste momento, ele está ganhando cada vez mais velocidade, cada vez mais altitude. Aqui ele já deve estar a uns 100 km de altitude, aproximadamente. E é justamente nessa fase em que o estágio principal ele vai se queimando, né? Aqui já passamos, já estamos chegando na altitude aonde ela vai ser despejada, né? Correto. Pode soltar. Da Estação Espacial Internacional. Bom, basicamente aqui a gente inicia então o upper stage, que é o estágio superior. Que foi aquilo ali que foi separado? O estágio principal, que é o que contém cerca de 60% do combustível. Ele já queimou todo o combustível e também é eliminado justamente para reduzir pesos desnecessários, certo? Esse é o estágio superior, que também ajuda a levar na manobra para a órbita de transferência. Então, neste exato momento, é onde eu deixo o satélite por conta dos seus próprios propulsores. Até aqui, o foguete estava ajudando, né? Tanto nos estágios auxiliares, nos motores auxiliares, estágio principal e estágio superior. A partir desse momento, o satélite está por conta própria. Temos a sequência aí da animação? Aqui, na simulação, obviamente, não mostrou o copassageiro, é o Coreia 7, mas ele vai ser, 5 minutos após, ele vai ser liberado. Né? Então, aqui, a gente tem o... O que foi isso aí que se abriu no satélite? É o deployment dos painéis solares. É para você iniciar a captação de luz solar para iniciar a geração de energia no satélite. Esse ponto aí, mais ou menos, quanto tempo depois do lançamento? Isso aqui a gente está falando de aproximadamente 25 minutos. 25? Exatamente. A partir de 25 minutos ele já está sozinho. A gente está vendo ele aí orbitando, mas essa ainda não é a órbita final dele, a órbita geoestacionária que ele vai ficar. Ele vai se dirigir a essa órbita. Exatamente. Isso. Uma vez que ele está sozinho, acabou a campanha de lançamento, certo? Então nós não vamos aqui ficar esperando ele entrar na órbita, porque são 10 dias para ele conseguir chegar. Essa manobra toda dura 10 dias. Corretamente. Ele precisa disso para chegar nos 36 mil quilômetros de altitude, que é onde ele vai ficar. De frente para o Brasil, né? E aí ele não vai só com os propulsores dele, ele aproveita, enfim, a gravidade, ele passa ali perto da Terra. Exatamente, pega o que a gente chama de movimento de apogeu e perigeu, né? Então ele aproveita a gravidade, a órbita, para quando ele está ali, ele dá um impulso e conseguir se elevar para uma órbita superior. Né? Nesse momento aí é quando ele já vai estar... Chegou na órbita final, que é 75 graus oeste, é onde ele vai se estacionar. Nesse ponto é importante lembrar que ele vai estacionar com mais dois outros satélites que já ocupam a mesma posição. Como se fosse um cubo, então ele vai ficar na parte superior do cubo. Depois virá um quarto satélite para se juntar. Então ele não vai ficar sozinho flutuando no espaço. Vai estar uma distância, tem uma vaga lá para ele. Tem uma vaguinha para ele lá. Ele tem que exatamente cair naquele... Pois é, essa manobra é delicada de aproximação, delicada. Né? Exatamente. É feito pelas nossas unidades de controle aqui em Brasília. Telebrás, aeronáutica, todo mundo trabalha Telebrás junto com a Visiona, junto com a Thales, são as empresas envolvidas, né? Essas empresas, enfim, houve todo um processo de licitação, o custo foi, a gente pode dizer que em conta para a magnitude desse projeto, né, doutor Jorge? Absolutamente. Para você ter um satélite desse porte, com toda a infraestrutura necessária, fazendo pela primeira vez, o custo, e depois as licitações que nós fizemos na Telebrás, nós fizemos uma economia gigantesca daqueles valores que foram orçados nos valores finais que a gente conseguiu com o processo licitatório. Então, é um resultado bastante significativo. Lembrar que a parceria com o Ministério da Defesa também foi extremamente significativa. Absolutamente significativa. A gente tem mais uma pergunta aqui enviada pela Meire Kenup, de Brasília. O Brasil está envolvido com outros projetos aeroespaciais. O senhor falou que tem outros satélites já lá. A gente já mandou um astronauta, né, até a Estação Espacial, Marcos Pontes. Enfim, a Agência Espacial Brasileira tem N projetos aí em desenvolvimento, alguns em parceria com a Telebrás, enfim, mas a gente está bastante atuante nesse campo, né? Sim, com esse, como você disse, Jaime, esse projeto trouxe também algo fundamental, foi transferência tecnológica. Nós tivemos transferência tecnológica para 4 grandes empresas do Brasil, todos sob a supervisão da EB, e para que a gente possa, daqui para frente, ter condições também de fazer parte desse seleto grupo internacional de acesso a tecnologias satelitais. Uma vez que ele atinja a órbita geoestacionária, qual vai ser o trabalho da Telebrás? Como é que vai ser esse monitoramento? Vai ser contínuo, né? 24/7, no dia todo,
duração de 18 anos, né, de vida útil do satélite. A previsão são 18 anos. Normalmente a vida útil do satélite é de 15 anos. Mas com essa transferência tecnológica, os nossos técnicos trabalhando lá em conjunto com os técnicos da Thales, conseguiu desenvolver software para armazenamento melhor de combustível, que garantiu então a extensão da vida útil do satélite de 15 para 18 anos. E aí, quando ele estiver lá na órbita geoestacionária, o papel da Telebrás, monitorando, atuando, recebendo os dados, como é que vai funcionar isso? Vocês já estão com essa estação de controle, digamos assim, de monitoramento já funcionando? Tudo funcionando, de Brasília, do Rio de Janeiro, e estamos na fase final de instalação das estações de comunicação, que pode vir um pouco depois, não há nenhum problema. No caso específico, nós vamos estar controlando o satélite na posição dele, para ele não mudar de posição orbital, porque também tem outros satélites ali do lado dele, então tem que ficar exatamente ajustado na posição final dele. Aí nós começamos a fazer a parte de comunicação, para atender a massificação da internet, de conexão à internet no Brasil. Isso utilizando a banda KA. E a defesa vai estar utilizando a banda X para suas comunicações estratégicas, porque vai estar liberado e as infraestruturas também estão todas prontas para comunicação, como a gente vai ver daqui a pouco na simulação aí. A partir de quando a gente pode dizer que, enfim, esses serviços já vão estar disponíveis para a população, essa banda larga? A gente tem um prazo? Qual que é o cronograma? 3 meses, 6 meses? Como é que a gente está prevendo isso? O nosso cronograma é para o segundo semestre desse ano. Esse ano ainda? Esse ano ainda. Então, nós estamos desenvolvendo algumas aplicações importantes, principalmente para a área de educação, projeto em parceria com o Ministério da Educação, para que a gente comece a desenvolver algo nesse sentido de levar a banda larga para as escolas. A parte da defesa, a chamada banda X, né, também esse ano já está disponível, enfim, para os militares utilizarem esses dados, esse monitoramento. Corretamente. Uma vez o satélite entrado, né, na sua órbita, feito todos os testes em órbita, a banda X ela já entra imediatamente em operação e o Ministério da Defesa já tem total capacidade, já tem toda a infraestrutura necessária para começar a operar a sua parte do satélite também. A gente continua com imagens ao vivo lá da Guiana Francesa. Contagem agora... regressiva que estava frisada ali, estava parada em 7 minutos, mas aquela imagem era 7 minutos vermelho. Agora já são 7 minutos verde. Corretamente. Sinal verde, vai ser dada a largada, Bruno? Exatamente. Agora, pelo visto, eles já retomaram a sequência. Provavelmente esse número ele vai ser atualizado para um número talvez um pouquinho maior. Porque, por questões de segurança. Por questões de segurança, mas porque existem uns procedimentos que precisam ser refeitos. Agora, este 7, ele é o que eles chamam no início da sequência síncrona. Então, começou o 7, ele liga para o centro meteorológico, verifica, está tudo certo, está tudo certo. Ele fala, chefe de missão do STDC, está tudo certo? Tá. Coreia SAT, está tudo certo? Tá. Ele começa a fazer todas as últimas verificações e, a partir do minuto 4, já... não existe mais a possibilidade dos chefes de missão do satélites, por exemplo, do STDC, de abortarem o lançamento. Não existe mais essa possibilidade. Né? Não tem mais. Exatamente. Volta. Se houver um problema, uma anomalia qualquer detectada, cancela tudo e o lançamento terá que ser reprogramado para outro dia. Que anomalia pode ser essa? Pode ser uma condição climática, pode ser uma temperatura elevada num dos tanques de combustível? A condição climática ela não muda em 4 minutos. Certo. Certo. Então, basicamente, você consegue prever os 4, né, o forecast não consegue prever muito tempo para frente, mas 4 minutos consegue. Basicamente, é alguma anomalia nos sistemas computacionais, nas telemetrias. Olha, aqui vocês podem ver o centro de monitoramento da Ariane Space. Com todos os, no quadro abaixo direito, inferior direito, esse é o diretor de operação chamado de DDO. Ele é o responsável. Ele é o responsável por tudo, por toda a missão. Tá? Todos os chefes de missão respondem a ele. Tem uma câmera ali no canto superior direito mostrando já justamente o foguete. O foguete. Exatamente, ali é o foguete principal, é o estágio principal. É ali que quando der zero, ele vai contar, ele vai fazer a contagem regressiva e quando chegar no zero... você vai ver a faísca ali e é ali que vai. É dali que começa. Começou. 6,59. Olha só. Começou a contagem síncrona, não. Parou. Então, provavelmente, quando para, ela reinicia novamente. Né? Então, vocês vão perceber que sempre que. Ou se houver algum problema, ele volta para lá. A gente tem o áudio aqui se puder mostrar o áudio. Se puder. A gente tem esse áudio aí.
Tá ok, estamos sem áudio de lá. Voltou a ficar vermelho. Tem mais uma pergunta aqui do Kennedy Araújo, de Campina Grande. Consumidor final terá acesso a essa nova banda larga por operadoras ou pela própria Telebrás, doutor Jânio? Por operadoras. Normalmente, hoje, o decreto que criou a Telebrás, que é o decreto 7175, diz claramente que nós atendemos o mercado de governo, governo federal, e atendemos as residências, né, as pessoas físicas e também as empresas privadas por meio de um operador. Pode ser um provedor de conexão à internet, pode ser as atuais operadoras que atuam no Brasil, seja qualquer uma delas que venha a adquirir capacidade desse satélite, alugar capacidade junto à Telebrás e atender a todos os consumidores finais. Outra pergunta aqui do Antônio Rodrigues, aqui de Brasília. Por que o satélite está sendo lançado lá da Guiana Francesa? Pela questão geográfica, né? Pela localização do país, mas por quê? Exatamente, é o centro espacial hoje com mais infraestrutura e com maior número de lançamentos que existe no mundo. É o centro espacial da Guiana Francesa. Basicamente, talvez a pergunta esteja mais... Ele quis perguntar por que não foi lançado no Brasil. Em Alcântara, né? Em Alcântara, na base de Alcântara. Uhum. Basicamente, a base de Alcântara ela não possui essa estrutura necessária para se fazer lançamentos de satélites comerciais. Satélite desse porte, né? Exatamente. 6 toneladas. E importante também porque foi escolhida a Ariane, né? Pelo sucesso que ela tem nas campanhas, nas últimas campanhas 78. Dela, 78 campanhas, sucesso absoluto. A gente tem uns slides também, está pronto aí? Vamos mostrar. A gente tem falando sobre o satélite, falando também um pouquinho sobre a Telebrás. Olha só, nosso satélite geoestacionário de defesa e comunicações estratégicas, o lançamento do satélite. Vamos para o próximo. Olha só. Bom, isso. Tem uma planta aí do satélite, né? Exatamente. São muitas informações, mas tem ali envergadura, 37 metros, altura, 7 metros, peso, 5,8 toneladas. E a vida útil de 18 anos. Uhum, cobertura da banda K nacional. Capacidade da banda K, 58 gigas. Bits por segundo. Por segundo, gigabits por segundo. É uma capacidade infinitamente superior àqueles primeiros satélites da década de 60, não se compara. Ainda mais da qualidade que vai ter da comunicação, né? E da possibilidade do cara das pessoas terem acesso e também as empresas terem acesso a esse nível de capacidade. A gente tem uma informação importante ali no final, operador da banda K, Telebrás, operador da banda X, Forças Armadas, e o controle 100% brasileiro. 100% Exatamente. Brasileiro. Telebrás e Ministério da Defesa. Vamos para o próximo. Isso, um pouquinho desse do lançador, né? O foguete Ariane 5, né, Bruno? Correto. Hoje a Ariane está na versão 5 do foguete, né? Ela já está. Já existem expectativas de ser lançado o Ariane 6 a partir do ano que vem, que basicamente vai aumentar a capacidade, vai aumentar a possibilidade de se levar satélites para o espaço, né? Hoje, o Ariane 5 ele consegue levar até 10 toneladas de carga útil. Por isso que são dois satélites, um de 6 e um de 4. Basicamente o SGDC de 6 e o CoreaSat de 4. Uhum. Então são 780 toneladas no total, 50 metros, como o Javes já tinha mencionado, e lança dois satélites por vez lá de Kourou, na Guiana Francesa, né? Então o SGDC está previsto para hoje. Esse tipo de atraso ele é relativamente normal. Por qualquer motivo que seja, a gente viu ali que ele está vermelho, ainda não tinha informações referentes a qual é o motivo do vermelho, mas provavelmente algo relacionado à meteorologia, alguma coisa assim. Um evento dessa magnitude, é melhor pecar pelo excesso de cautela do que pela falta, né? Eles fazem muito isso. Eles sempre pecam pelo excesso de cautela, sempre com todos os processos, procedimentos e métodos extremamente rigorosos para garantir que a qualidade... Óbvio, é nosso interesse, assim como é deles também, que não haja absolutamente nenhuma possibilidade de que as coisas saiam do controle. Essa foto é de ontem à noite. Olha só. Né? O nosso gerente de operações de satélite tirou essa foto para a gente lá de Kourou e mandou aqui para a gente colocar na apresentação. Estão me informando aqui, a gente vai voltar com as imagens lá ao vivo. Voltou para o set também. Voltou para o set, estava passando ali no rodapé, transmissão será suspensa, vamos ver se vai voltar.
deve ter tido algum problema. Ele continua vermelho e sem informações. Meu francês não é bom o suficiente para isso. Vamos esperar o próximo rodapé. Enquanto isso, só lembrando que quem quiser participar da nossa transmissão, vamos continuar com essa imagem aí. Olha só, um vermelho ocorreu. facebook.com/tvnbr, twitter.com/tvnbr, também pelo telefone 9860-2590-DDD61. Olha só, em decorrência de um sinal vermelho no lançamento do veículo lançador 236, a contagem regressiva foi interrompida. A transmissão será suspensa até maiores informações. Então, N fatores podem ter acontecido, né? Provavelmente daqui a pouco a gente vai saber o que aconteceu. Eles vão trazer essa informação para que... E a contagem vai ser retomada sem maiores percalços. Como eu disse, né? Só se esse problema tivesse acontecido com uma contagem abaixo de 4 minutos... Que não tinha mais como. É que tudo seria cancelado. Então, como foi antes da sequência síncrona, está tudo bem, está tudo dentro do esperado, está tudo conforme planejado, então não temos o que se preocupar até o momento. Vamos para o próximo slide. Um slide falando um pouquinho do satélite, né? Olha só o tamanho dele, é muito grande, né? São 37 metros, né? 38 metros comparáveis a um avião da Embraer, 195, né? E isso com os painéis solares. Todos os painéis ali abertos, operando, né? Todos abertos, exatamente. Só a parte do meio dele, né? Que é a plataforma, são 5,5 metros de altura, né? Pode passar para o próximo. Vamos para o próximo. Aqui é só para algumas comparações. A geração de energia no SDC, então, só pelo fato dele captar energia solar, ele consegue gerar 12 kW de energia elétrica. Para a gente que não está muito acostumado com isso, isso representa o consumo de 50 casas brasileiras, na média, né? Então, só com o SDC gera, ele consegue entregar energia para 50 casas, né? Ele capta energia de dia, enquanto ele está exposto ao sol, e depois ele utiliza as baterias para carregar, para... Vamos para o próximo, tem mais um. Cobertura em banda K. O que é banda K, para quem não entende? A gente já entendeu que é a parte civil, digamos assim, do satélite, né, que vai proporcionar essa geração da banda larga para todo o país. Mas o que seria essa banda K? Banda K são denominações que a União Internacional de Telecomunicações define para cada uma das faixas de frequência que são alocadas para as comunicações satelitais. Então você tem banda KU, banda C, banda X, banda KA e outras bandas, banda L. E aí tem umas faixas de frequência que vai desde 1.5 GHz até esse nosso aí de 28 GHz. Banda KA porque ela tem a ampla capacidade de comunicação, ou seja, ela usa frequências altas, né? E com isso ela tem bandas superiores às bandas normais que as outras bandas exigem. A gente tem ali cobertura de 100% do território nacional e da Amazônia Azul. Para quem não sabe o que significa esse termo Amazônia Azul, tem a ver com nossas águas territoriais, né, doutor Jarbas? Isso, exatamente. Ou seja, todas as 200 milhas nossas aqui, né, de cobertura, a gente cobre com um satélite nosso, em banda KA e ali com comunicações, inclusive móveis. É um detalhe, ou seja, por exemplo, a própria EBC, se tiver interesse, vai poder colocar nas suas viaturas uma antena em banda KA e ter acesso à internet a alta velocidade, fazer transmissões ao vivo de programas em qualquer local do território nacional onde tem aquelas bolinhas ali de cores distintas, nós chamamos, são de spot beams, né? Em todo o país, entendeu? Inclusive Fernando de Noronha. Inclusive Fernando de Noronha, está lá. A um lá, por acaso. 60 gigabits por segundo de capacidade, 66 feixes e 5 gateways. A título de comparação, os satélites tradicionais geralmente possuem de 2 a 3 gigabits por segundo. Então, o SGDC ele é realmente um satélite de alta capacidade que chega a multiplicar por 20 a capacidade dos satélites existentes hoje que cobram o Brasil. A gente tem mais um slide. Deixa eu só fazer uma observação aqui. Por favor, Jarbas, fica à vontade. Você vê as cores estão ali, ela parece verde em Brasília, azul no Rio de Janeiro, um pouquinho amarelo Campo Grande e vermelho em Florianópolis. Essas são onde tem as nossas gates, que é nosso centro de comunicações. É para lá que todo o tráfego de satélite do Brasil todo vai. Então, por exemplo, um computador que está em São Paulo e queira mandar uma informação para uma Versat que está lá no 1, que é o verdinho,
de São Paulo, vem pela rede da Telebrás até aqui em Brasília, que é a estação Gateway nossa, está aqui em Brasília. Daqui que sobe o satélite joga lá para a Versat, que está lá em Fernando Noronha, e que volta Fernando Noronha, Brasília, e vai para o computador, por exemplo, que está lá em São Paulo. E assim para todas as outras dessas cores. Por isso, cada uma delas tem uma coloração diferente, e quando sai do computador, já sai endereçado para essas estações. Vamos rapidamente para o último slide. Tem a foto da construção do satélite. Isso. Envolveu muita gente. Ele foi construído na França. Correto. Foi construído em Toulouse e em Cannes, na França, no sul da França. E basicamente a gente pode ver aqui a equipe de brasileiros que esteve lá acompanhando e trabalhando no projeto, né? Então houve realmente um trabalho mútuo aí entre os engenheiros da Thales e os engenheiros da Telebrás, da Agência Espacial Brasileira, do INPE e da Visiona. E do Ministério da Defesa, essa obviamente. Transferência de tecnologia em diversas áreas, né? Não só, enfim, na mecânica, em engenharia espacial, computação, tudo isso, né? Exatamente. Um satélite desse, ele possui ele possui centenas de subsistemas, né? Então, existe todo o sistema elétrico, o sistema de comunicação, o sistema de controle, o sistema de controle de órbita. Então, todos, cada um na sua respectiva área, pôde acompanhar, pôde atuar, trabalhar e ajudar a construir o nosso satélite. E basicamente a foto superior à esquerda é onde mostra exatamente o satélite chegando lá em Kourou, né? Então nós estamos acompanhando ao vivo os preparativos para o lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicação. Satélite esse que vai ampliar a oferta de banda larga em todo o território nacional, principalmente nas áreas remotas do país, e também tornar mais segura a comunicação estratégica do governo. Nós estamos recebendo nos estúdios da NBR o Dr. Jarbas Valente, diretor técnico operacional da Telebrás, o Bruno Soares Henriques, gerente de tecnologia e soluções satelitais da Telebrás. Esse rápido intervalo que a gente fez, a gente recebeu muitas mensagens pelas nossas redes sociais. Vou repetir, se você quiser participar, mandar sua pergunta, sua dúvida sobre esse assunto pelo Facebook, facebook.com/tvnbr. Também pelo Twitter, twitter.com/tvnbr, ou por telefone, no WhatsApp, DDD 61 99860-2590. Vou repetir, 98602590. Muitas das dúvidas, entre eles o Felipe Marques, de Guarulhos, o Eduardo Mateus, aqui de Brasília. Eduardo, que é colaborador da Telebrás, está lá no auditório, como vocês mencionaram, muita gente reunida acompanhando esse momento. O pessoal está preocupado com essa paralisação da contagem regressiva, com essa suspensão temporária do procedimento de lançamento. O que aconteceu? Vocês tiveram informações mais atualizadas do pessoal que está lá? Correto. Qual é a explicação? Correto. Primeiramente, mandar um abraço para todos os colaboradores, todos os nossos convidados aí que estão no auditório do Ministério dos Esportes, lá na Telebrás. É muita honra tê-los todos reunidos aqui para a gente. Esse é um momento muito especial e muito emocionante para todos nós. Basicamente, esse sinal vermelho que preocupou muita gente, na verdade, ele é bastante normal. A gente não precisa enxergar isso como algo irregular ou como alguma anomalia. Pode ser que venha a ser constatada uma anomalia, mas basicamente, esse sinal vermelho significa daquela série de procedimentos que são estritamente necessários de serem verificados. Tem todo um checklist gigantesco, provavelmente. Exatamente. Então, dentre todos esses, um não teve um sinal verde. Teve um sinal vermelho, que foi justamente a verificação da temperatura do combustível do foguete. Então, basicamente, pode ser simplesmente um problema de comunicação. Às vezes, alguém... Não, tem alguma coisa ali afetando isso e o sistema volta ao normal em alguns segundos, em alguns minutos. Isso pode ser algum problema no sensor, pode ser algum problema, pode ser diversas coisas que não afetam, que não afetarão o lançamento, né? Geralmente é isso que acontece. Então, basicamente, a Ariane Space decidiu esperar 30 minutos, dar este prazo de 30 minutos, ó, vamos aguardar, vamos regularizar a situação, vamos ter certeza de que isso aqui é uma luz verde, de que essa luz vermelha aqui, na verdade, vai se transformar numa luz verde, para que em 30 minutos a gente consiga prosseguir com a contagem
regressiva e com o lançamento. É muito melhor esperar, né, doutor Jarbas? Imagina fazer um lançamento desse com algum item inapropriado, inadequado, enfim, prejuízo seria enorme, né? Sem dúvida, Jaime. Isso mostra um nível de profissionalismo da Ariane e a por que nós a escolhemos, né? Assim que ela detectou uma possibilidade mínima, como você muito bem explicou, que a partir daquele momento, como eu disse, é tudo controlado por computadores, por robôs, né? E identifica um potencial problema. Ela aguardou, tentou verificar ali de imediato se era simplesmente um sinal, como o Bruno colocou, não muito adequado, mas por segurança, ela preferiu suspender o lançamento, aguardar meia hora, identificar realmente a extensão, se existe o problema, para recomeçar e recomeçar com seriedade e qualidade. Lá no Comar, né, as autoridades também estão presentes, presidente da República, Michel Temer, ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab, o ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha, ministro da Defesa, Raul Jungmann, ministro da Saúde, Ricardo Barros, presidente da Telebrás, doutor Antônio Loss. Você que está acompanhando nossa transmissão, vou repetir, pode participar pelo Facebook, facebook.com/tvnbr, pelo Twitter, twitter.com/tvnbr ou pelo WhatsApp no número 61 99860-2590. A gente tem as imagens ao vivo lá da Guiana Francesa, o sinal continua vermelho, travado em 7 minutos. Vamos esperar esse prazo aí dado pela Ariane, pelos controladores, toda aquela equipe que a gente viu numa das imagens, né? Muita gente ali nos bastidores. Exatamente. Acompanhando tudo isso. A gente volta em instantes com a sequência, esperamos que positiva, é claro, desse lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicação. Nós temos imagens ao vivo lá da Guiana Francesa. Olha só, o sinal ficou verde, já estamos em contagem regressiva, 5 minutos e 44, 43, 42 e contando. O que aconteceu? Nós estamos aqui, para quem está acompanhando, chegando agora aqui na transmissão da NBR, com o Dr. Jarbas Valente, diretor técnico operacional da Telebrás, também com Bruno Soares Henriques, gerente de tecnologia e soluções satelitais da Telebrás. O que tinha acontecido, senhores, que essa contagem foi interrompida, a gente ficou com aquele sinal vermelho parado lá nos 7 minutos? Qual foi o problema? Sim, mantivemos contato já com o nosso pessoal que está lá em Curu. A informação foi que a telemetria identificou aquele possível problema numa bomba de hélio, não foi nem no artefato, no satélite, nem no lançador, no foguete, sim na torre que fica ao lado, e não ter problema. O problema é totalmente resolvido, retomou então a contagem, a expectativa que daqui a 4 minutos vamos lançar o nosso satélite. Gostaria mais uma vez de parabenizar o nosso pessoal que está lá no nosso auditório, a todos os telebrinos, também parabenizar o nosso presidente que está lá nos assistindo, todos os ministros, pessoal, o ministro Kassab. Isso, as autoridades estão lá no comando de operações aeroespaciais. As autoridades que estão nos assistindo nesse momento. 4 minutos e 33 segundos. A gente tem esse áudio com tradução. Vamos ouvir um pouquinho. Agradeço muito pela espera durante este sinal vermelho que nós tivemos. Vamos seguir adiante. Vamos descrever este veículo lançador. Para quem não conhece o Ariane 5, ele tem duas versões. Estamos utilizando esta que tem 54 metros de altura e duas partes, uma superior e outra inferior. E vamos descrever cada uma delas. Nós iremos falar sobre cada um desses módulos e seus funcionamentos. Temos duas cargas úteis, SGDC, Satélite Geoestacionário de Defesa e Comunicações Estratégicas, que será separado primeiro, e CoreaSat 7, que é mais leve, será separado 36 minutos após a decolagem. O painel de status mostra o sinal verde e os senhores podem ver uma atividade em tempo real de todas as atividades. A gente observou ali, na imagem que passou, no canto direito da tela, uma sequência de itens, todos verdes. O que era aquilo, Bruno? Exatamente. Esse é o que é o nosso sonho, é ver aquele painel inteiro verde. É justamente significando que todos os checks, todas as verificações foram realizadas com sucesso e tiveram as respostas positivas. Isso significa que nós estamos prontos para o lançamento. Já estamos em sequência sincronizada de 3 minutos. Pois é, passou aquele momento dos 4 minutos que você tinha falado. A partir de agora... A partir de agora não tem mais volta. Agora ou lança
ou para tudo. Então, e geralmente nós já estamos com mais de... com a probabilidade extremamente alta de que o lançamento seja realizado com sucesso. Então, como a gente tinha comentado, foi simplesmente a rigorosidade. Como o processo ele é extremamente rigoroso, então houve uma falha de uma telemetria, para tudo, verifica o que aconteceu, verifica se está tudo certo, verificou-se, adequou-se o que tinha que ser adequado e já estamos retomando. Aqui tem uma breve explicação, né, sobre o satélite, sobre o foguete principalmente, sobre a Ariane. É a transmissão oficial deles lá. É a transmissão oficial da Ariane, traduzida, né, pela nossa integradora, Visiona. Aqui é o painel de controle, está todo mundo lá. Bandeirinha do Brasil ali. Exatamente. Suas equipes presentes. Os chefes de missão, tanto do CoreaSat quanto do SGDC, do satélite brasileiro. Já percebe-se que já está anoitecendo lá em Kourou, né? E temos agora 2 minutos na contagem final. Essas imagens aí são dos foguetes. Isso. Do foguete. Isso, exatamente. Dos propulsores lá embaixo. Isso começando aqui a aquecer. Esse aqui é o cordão umbilical. É o que conecta a base ao foguete. Então ele está sendo alimentado ainda pela base, ele está sendo pressurizado pela base. A partir do momento que a gente estiver na contagem final, vocês vão ver esses ganchos sendo retirados. Sendo retirados e o foguete ficando sozinho. Você e a partir comentou, daí. Que já está escurecendo, isso interfere de alguma maneira? Não, em nenhuma hipótese. O que a gente tem é uma janela climática. Então nós temos mais 40 minutos, 45 minutos de condições meteorológicas, favoráveis. Isso significa que nós estamos perfeitamente dentro do. Vai ficar até mais bonito assim com esse céu já. Eu um lusco-fusco aí no fim de tarde. Você vê a luminosidade com mais clareza, né? Um minuto. Pode aumentar o áudio, que eu acho que agora é a parte mais emocionante. Isso, é. A gente vai voltar agora, aumentar um pouquinho o áudio lá, direto da Guiana. Em São José dos Campos e o Ministério da Defesa em Brasília. Também gostaria de agradecer muito os nossos amigos da KT7 em Seul, também as equipes Thales Aline Space em Cannes, as equipes locais em Kourou, Cinemarie e Cayena, na Guiana Francesa, nossos parceiros e nossos amigos da internet. Muito obrigado. Nós vamos interromper a transmissão e vamos ouvir o DDO fazer a contagem final. Vejam os braços criogênicos se abrirem quando faltarem 7 segundos. A tous de DDO, attention pour le décompte final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, top. Allumage Vulcain. Allumage UAP, décollage. Não valeu a pena esperar, digam a verdade. Ariane 5 iniciou sua missão, a decolagem foi perfeita, com muito fogo, e assim ela começou a sua missão, a quarta missão da Ariane Space nesse ano. Dessa vez colocará em órbita 2 satélites em regiões diferentes, América Latina e Ásia. O DDO diz que tudo está correndo bem. Os 2 propulsores sólidos laterais geram mais de 90% do impulso total, levando a Ariane pela sua trajetória numa velocidade cada vez maior. São 775 toneladas de massa total. Cada propulsor sólido está queimando 2,5 toneladas de propelente por segundo, enquanto o estágio principal está queimando 300 quilos por segundo. Agora é o computador de bordo do Ariane 5 que está no controle. DDO acabou de dizer que está tudo correndo bem. Estamos assistindo a primeira das 4 fases do voo. Vamos descrever cada uma delas em detalhes para que possa acompanhar o Ariane enquanto segue na direção leste. Nessa primeira fase, o motor Vulcan está de central e cada um dos propulsores laterais está queimando. Os propulsores laterais são os primeiros a apagar e talvez possam ver
esse momento e até mesmo a queda desses propulsores. Vale a pena dar uma olhada. Isso vai acontecer em 20 segundos. Estamos a uma distância de 15 quilômetros da rampa de lançamento e mesmo daqui conseguimos sentir a decolagem. Já podemos ver o fogo saindo dos propulsores, o DDO acabou de anunciar o marco, como podem ver, há pontos de luz, isso significa que o veículo lançador continua seguindo seu caminho. Ariane, no céu da Guiana, deixando seu rastro dourado. Espero que possamos ver esse momento do fim da queima. E os dois propulsores vão cair a 500 quilômetros da costa, numa zona protegida. Podem ver a imagem do booster caindo. A trajetória é normal. At the bottom of your screen, on the left, na tela, à esquerda, temos a altitude, à direita, a velocidade. Podem ver que em 2 minutos, Ariane chegou a uma velocidade de quase 2 km por segundo. E nós queremos chegar a 9 km. Dr. Jarbas, sucesso então. Pessoal, podemos comemorar? Satélite rumo. Agora não temos mais nenhum problema, passou dos 2 minutos e 20 segundos. Pois era, aquele segurança, ponto aquele crucial, ponto crucial, né? Onde que soltou então, os primeiros estágios, lá ele caindo. Então agora é segurança total e vamos caminhos da nossa posição orbital definitiva. A gente tinha mostrado aquela simulação, Bruno, que na sequência, enfim, aos poucos, essas partes do foguete vão sendo desprendidas para diminuir o peso, até ele começar a tentar entrar na órbita, né? Mas é um processo isso. Longo, dura 10 dias, é isso? É isso. Na verdade, a gente ainda está em campanha de lançamento. Certo. Ainda temos, agora estamos em 4 minutos após lançado, um sucesso até o momento. A gente espera que continue assim. Já foi liberado, vocês viram, né? Os foguetes auxiliares, o próprio, a fairing, né? Que é aquela tampa, já dá, é visível o SGDC. E basicamente ele já está, se vocês olharem ali, né, a mais de 370 quilômetros de distância, isso significa aproximadamente 150 quilômetros de altura. E essa campanha de lançamento que você fala, esse processo de lançamento, vai até, dura quanto tempo mais ou menos, até ele começar, enfim, a ter autonomia com os próprios propulsores? Né? Para o SGDC, que é o primeiro satélite ali que vai sair, é 25 minutos aproximadamente. Então agora que a gente teve essa primeira fase da campanha de lançamento bem sucedida, a gente provavelmente vai esperar mais uns 4 minutos para que o estágio superior, então, comece a queimar e depois mais aproximadamente 15 minutos para que, então, o satélite comece a caminhar com as próprias pernas e termine a campanha de lançamento. A gente tem aqui a participação dos internautas, o Márcio Weber, de Natal, parabeniza o Ministério da Defesa, parabeniza a Telebrás pela iniciativa. A partir de agora, do Brasil ser totalmente independente, tendo o controle das informações e da defesa do nosso país. Miguel K, do Acre, também acompanhando a TVNBR, ansiosos pelo lançamento. Está aí, Miguel, todo o pessoal do Acre, o satélite foi lançado. Lauro Horta, de Brasília, também comemorando, dia histórico para o Brasil, o lançamento do satélite brasileiro, que vai trazer autonomia nas comunicações do país. A gente tinha tido uma pergunta antes falando dos custos, dos gastos. São cerca de 2 bilhões de reais, mas a gente tinha comentado um orçamento muito baixo para o que esse satélite vai trazer para a gente, né, Dr. Jarbas? Sem dúvida. Ou seja, tem que parabenizar o nosso presidente pela importância social desse satélite, o nosso ministro das Comunicações, o ministro da Defesa, que juntos lutamos muito ano passado para que pudesse ter esses recursos. E hoje nós podemos presenciar e levar a banda larga a todos os rincões desse país. Então, fazer um satélite desse porte, nesse prazo, neste tempo, realmente foi um esforço hérculo do governo para que isso fosse um objetivo social da maior importância para nós. A gente está aí já no ponto com as imagens do lançamento. Vamos ver mais uma vez, né? Vale a pena mesmo, é um momento histórico. Por favor. Extremamente emocionante, né? É uma emoção muito grande a gente ver o momento em que o foguete foi acendido, né? E que o estágio principal pegou fogo e colocou o foguete para cima. Realmente emocionante. É aquilo que a gente tinha comentado,
N toneladas, um empuxo muito grande, uma força muito grande nesse momento aí, né? Sim. Força máxima. É, isso aí na hora é da ordem de 1.400 kN. Uma coisa excomunal, ou seja, só para levantar o que? De 800 toneladas, tirada inércia, está parado. Imagina todo o esforço que foi feito, tecnologia que tem por trás de um lançamento disso. Então valeu a pena esperar mesmo? Não, sem dúvida nenhuma, valeu a pena esperar. E agora que começa. Agora que começa a nossa jornada. Primeiro para levar o... Ainda falta, né? A campanha de lançamento ainda não acabou. E depois a gente começar a fazer a operação desse satélite. É o grande sonho brasileiro se tornando realidade. É um dia que faz história para as telecomunicações do Brasil. Principalmente a partir do segundo semestre, poder atender a educação brasileira, saúde, segurança, também toda a sociedade, naquilo que dos interesses de cada um, ter cobertura nacional em banda larga para o desenvolvimento do país. Né? Ou seja, a internet muda completamente a concepção, a estrutura, aumenta o PIB, já que estão tão preocupados com a retomada de crescimento, está aí uma grande oportunidade dessa retomada. Principalmente, enfim, áreas isoladas, né? Comunidades ribeirinhas, enfim, no interior, nos grotões, nos rincões do país, agora vão ter acesso a essa tecnologia, né, doutor? Sim, os quilobolas, as áreas indígenas, que hoje têm dificuldade. Muita das localidades do Brasil tem hoje de 30 mil, 20 mil habitantes que não tem nenhum tipo de comunicação, porque não são municípios, não tem obrigação, apenas com serviço de telefone fixo comutado, agora terá a oportunidade de ter banda larga, ter Wi-Fi social para atender as comunidades que antes eram isoladas e a partir do segundo semestre serão incluídas digitalmente, que é o lado social importante do nosso governo. Agora, já há uma previsão para os próximos satélites? Esse projeto, enfim, prevê, são três, né? Como é que está esse cronograma? O que está previsto? Nesse trabalho que estamos desenvolvendo na Telebrás, com essa possibilidade de comercialização da capacidade, para a gente poder cobrir todos os recursos que aqui foram investidos, criar condições para ter recursos para o lançamento dos nossos dois novos satélites, né, que vai substituir este na banda K e substituir também a banda X, hoje utilizada pela área militar. Além disso, já programando também um terceiro satélite. Começamos a desenvolver, a discutir, criar uma possibilidade de ter uma nova posição orbital, e buscar isso junto à Anatel para que, na sequência, a gente já pensa, daqui a mais uns 3, 4 anos, está lançando um novo satélite. Agora, a gente tinha falado também da vida útil, Bruno, são 18 anos, normalmente são 15, né? Isso. Mas, justamente, essa transferência de tecnologia, nossos engenheiros, nossos técnicos que estiveram presentes lá durante a construção mesmo, né? Tiveram ideias que possibilitaram esse aumento em 3 anos da vida útil, o que é fantástico, né? Exatamente, foi uma colaboração direta no projeto, né? No satélite especificamente, que a própria fabricante vai tomar isso como uma nova metodologia para os próximos satélites dela, né? Foi uma contribuição enorme do Brasil para a indústria aeroespacial. E tem já equipamento nacional aí nesse satélite em toda parte. Já tem tecnologia nossa. Já tem tecnologia nacional, tecnologia brasileira. Aí no satélite, na parte de armazenamento de combustível, toda parte do estado sólido brasileiro. Essa ilustração aí é justamente o satélite já na órbita geoestacionária e já cobrindo todo o território nacional, Exatamente. Esse amarelinho aí são os bins de comunicação, né, de banda KA. Ele na posição dele lá, 36 mil quilômetros de altitude, na sua posição definitiva, já cobrindo todo o território nacional. E ele está fazendo a simulação de uma chamada do Rio de Janeiro, como eu havia falado, lá para o interior do Amazonas, da Amazônia, né, lá no Pará. Aí já é para comunicações militares, olha só a cobertura que eles vão ter para controle e comunicação de todas as... Toda aquela área da Amazônia, Azul também. Sim. Vai longe, chega um próximo Doutor Jarbas, vou interromper rapidamente, a gente já tem imagens ao vivo, o presidente da República, Michel Temer, que acompanhou o lançamento do satélite lá na sala de operações do Comando de Operações Aeroespaciais, vai fazer um pronunciamento. Vamos acompanhar. Olha, eu quero dizer que acabamos de acompanhar o lançamento de um foguete que leva um satélite para o espaço e quando ele lá estacionado, revelará o grande avanço tecnológico do nosso país. Eu quero inicialmente me congratular com o ministro Raul Jungmann, com o ministro Kassab, com a Aeronáutica Brasileira, o comandante Rossato, com todos aqueles que se dedicaram
a este lançamento muito bem sucedido neste momento. Devo dizer também que com isto nós vamos democratizar o fenômeno digital no nosso país, já que a banda larga vai atingir todos os recantos do nosso país, ou seja, quem estiver lá no Amazonas ou em outro canto do nosso país, poderá ter acesso à banda larga e, portanto, volto a dizer, democratizando o sistema digital no nosso país. Acho que é um grande momento para o nosso governo, naturalmente para o Estado brasileiro e para o povo brasileiro. Gostaria de complementar aquilo que disse o senhor presidente da República, lembrando que esse satélite ele vai permitir as comunicações militares de defesa, na medida em que é o primeiro satélite, presidente, que é operado estritamente por brasileiros, vai permitir a nossa soberania, a nossa independência e, evidentemente, também para o governo, as suas comunicações estratégicas, elas estarão blindadas de qualquer tipo de tentativa de obter essas informações que são essenciais para os brasileiros e brasileiras. Também lembrar, e isso é muito importante, que esse satélite representa uma transferência de tecnologia. Esse satélite, como eu aqui disse, ele é o primeiro satélite totalmente operado por brasileiros, a partir da FAB aqui em Brasília e com o segundo centro situado no Rio de Janeiro. E ele vai significar também, para especificamente a Telebrás, que aqui se encontra representada pelo seu presidente, através da chamada Banda K, a comercialização e a transferência de tecnologia. Então, esse é um projeto de imenso sucesso, que custou ao governo brasileiro alguma coisa, segundo informação do ministro Kassab, como R$ 2,8 bilhões, mas que representa um grande passo no sentido da independência, da soberania e, de uma vez por todas, acabar com o apartheid digital, já que todos os brasileiros e todas as brasileiras, como disse aqui o senhor presidente, passarão a ter acesso à banda larga. Ministro Kassab. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, quero me congratular com o presidente Temer, registrar aqui a importância que foi a decisão do presidente Temer, num momento onde o Brasil atravessa uma conjuntura econômica muito difícil, de manter esse programa. Poderíamos ter prorrogado esse momento. Esse momento poderia acontecer em 2018, 2019 ou até em 2021. E o presidente, no início da gestão, reunindo a equipe econômica, o Ministério da Defesa, o Ministério da Ciência e Tecnologia, definiu que, apesar da magnitude do investimento, esse era um investimento que não poderia ser prorrogado. E chegou o momento. Hoje, o Brasil vive um momento muito especial. O Brasil ingressa definitivamente na era digital. Como lembrou aqui o presidente, o ministro Jungmann, democratizando o acesso ao mundo digital, à banda larga, para que todos vocês possam perceber a importância desse momento. O ministro Jungmann já aqui relatou de uma maneira muito resumida o que significa para o Brasil com a participação no Ministério da Defesa, que terá condições de operar o monitoramento das nossas fronteiras com muito mais eficiência, enfrentando o tráfico de drogas, combatendo de uma maneira muito eficiente o contrabando. E essas ações coordenadas, comandadas pelo Ministério da Defesa, terão também a sua contrapartida no campo social. Apenas o Ministério da Educação, num convênio já celebrado na Telebrás, com quem eu queria aqui me congratular na pessoa do presidente Loss, eu posso dizer a vocês, e o presidente já tem esse mapa em suas mãos, já são 7 mil pontos mapeados de equipamentos públicos, municipais, estaduais ou da União, que serão, em alguns meses, todos eles dotados de equipamentos que lhe permitirão o acesso à banda larga. Isso é notável. Qualquer escola do Amazonas, qualquer escola da região Norte, Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste do país, terá em poucos meses acesso à banda larga, fazendo com que a educação seja de melhor qualidade, fazendo com que as pessoas possam colher uma melhor informação, compatível àquela
formação que qualquer aluno recebe em qualquer unidade de ensino, seja pública ou privada. E, da mesma maneira, um convênio assinado com o Ministério da Saúde, que possibilitará, através desse satélite, levar a banda larga a qualquer equipamento de saúde público do nosso país. Enfim, ficaríamos aqui horas e horas aqui narrando, descrevendo, o ministro Jugmann, eu, o presidente, as vantagens desse satélite e a importância desse momento. Vale registrar que o presidente determinou a nós que passássemos a elaborar o plano de continuidade dos investimentos do país na ampliação da nossa frota de satélites. Esse é o primeiro. Agora, como lembrou o ministro Raul Jugmann, estamos conquistando tecnologia. Dezenas de engenheiros e profissionais passaram meses e meses na França acompanhando a montagem desse satélite para conquistar conhecimento e, com isso, em algumas décadas, o Brasil ter soberania também na construção do seu satélite. Como lembrou o ministro Raul Jugmann, teremos soberania na operação desse satélite. E, em algumas décadas, graças a essa transferência de conhecimento, na sua produção. Então, por determinação do presidente, os ministérios já estão envolvidos, junto com a Telebrás, para que em alguns meses possamos iniciar já o planejamento da continuidade desse programa. Esse é o primeiro passo. Parabéns a todos, mas em especial, parabéns Brasil. Presidente, como o senhor viu a invasão ontem dos agentes penitenciários à Câmara? Combinamos que faríamos uma entrevista bastante técnica, o presidente ficaria liberado, e eu e o ministro Jugmann ficaríamos aqui junto com a Telebrás para... Se a gente ficaria... Bom, pessoal, obrigado, parabéns para todos. Nós acompanhamos ao vivo, direto do Comando de Operações Aeroespaciais, o pronunciamento do presidente da República, Michel Temer, do ministro da Defesa, Raul Jungmann, do ministro Gilberto Kassab, da Ciência, Tecnologia e Informações. O ministro da Defesa continua conversando com os jornalistas, vamos acompanhar. Mas o nosso prazo, que é até o final de maio, eu já disse isso, não é nenhuma novidade, acho que você já deve ter visto isso, ele está de pé, ok? Nada, disponha. Não, aí começa pelo chefe. Está dando? Claro que está dando certo. Está um exemplo, estamos decolando. Tchau. Ministro da Defesa, Raul Jungmann, terminando a entrevista coletiva concedida após o lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicações estratégicas. Isso aqui em Brasília, mas agora nós estamos com imagens transmitidas lá do centro de lançamento da Guiana Francesa, 20 minutos e 13, 14, 15 segundos, pessoal ainda atento. O que está se aproximando? Ainda tem o próximo momento chave aí nesse procedimento de lançamento, né? Exatamente. Já estamos a praticamente 250 quilômetros de altitude, então já praticamente na próximo à órbita de transferência ali, o satélite está passando nesse exato momento por uma estação de rastreamento, que é de Libreville, bastante famosa. A estação já confirmou o recebimento dos sinais do satélite. O satélite agora está aproximadamente quase 20 mil quilômetros por hora. E daqui a alguns minutos, a gente vai ter a separação, ele está agora queimando o estágio superior por mais alguns minutos, mais 5 ou 6 minutos, quando haverá a separação do estágio superior e o satélite, por sua vez, o SDC vai estar livre no espaço para terminar a sua jornada. A gente está aí com imagens também da Coreia, né? da empresa coreana, o veículo lançador está levando esses dois satélites, né? O brasileiro e o coreano. Isso é bom para todo mundo, né? Para todos os envolvidos, na verdade, né, doutor? Sim, até pelo uso compartilhado. Sim. De um uso de um foguete desse, né? Em termos de economia até, para os dois países. Isso é fundamental, foi uma colaboração, uma cooperação internacional entre nós e a Coreia, logicamente com a Ariane na França.
Então se aproxima ali do tempo de 25 minutos, onde deve ocorrer então a separação, e o satélite aí seguirá sozinho até a sua órbita final. Ele entra já na órbita em rodízio e daqui a 10 dias ele chegará na órbita final, a 75 graus oeste, a 36 mil quilômetros de altitude. Onde vai ficar 18 aninhos aí. 18 aninhos ali. A gente está chegando. Vamos rever as imagens do lançamento. Tem muita gente na internet comemorando, pedindo para a gente reprisar esse momento histórico para o Brasil. Muita gente parabenizando. Olha só. Allumage Vulcan significa ignição do motor. Todo esse procedimento de lançamento, tudo automatizado, né? Não tem ninguém que aperta um botão vermelho lá para estar lançando. Não, existe, a partir do minuto, de um minuto da contagem, todo o computador de bordo do foguete é que toma as decisões baseado nas telemetrias, né? No que inclusive se tivesse que abortar o lançamento. Inclusive se tivesse que abortar. Ele abortaria sem nenhuma influência externa. Imagem impressionante mesmo, né? Como você falou, um momento histórico e emocionante, né, doutor Jânio? Emocionante, totalmente. É uma realização, né, de anos, da importância de ter hoje no céu do Brasil, que está exatamente em cima da Amazônia, aqui, 75 graus oeste, olhando para a gente, trazendo inovações, né, para todos, em todos os locais. E, como disse o ministro, é a decisão do presidente da República, para lançar os nossos novos satélites, né? Então, já pois com recursos já garantidos para que uma frota de satélites, para que nós da Telebrás, junto com o Ministério da Defesa, já possamos começar a dar início a esse trabalho que nós começamos a lançar o SGDC-2 e, na sequência, o GDC-3. A gente volta com imagens ao vivo da Guiana Francesa, acompanhando o lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicações. Olha lá, pessoal da equipe brasileira. É, 24 minutos, 24 segundos, está se aproximando desse último momento crítico, né? Separa. É o momento de separação. Isso. Do estágio superior. Do estágio superior. Do estágio superior, e a partir daí o satélite fica autônomo. Sozinho. Os dois satélites vão estar sozinhos, né? E aí vai haver a separação, então, do SGDC vai para um lado e o Coreia vai para o outro. Vai atuar naquela região da Coreia, das Filipinas. Exatamente. Né? Que é a estrutura que carrega a segunda carga útil, a mais leve, da CoreaSat-7. Temos a baía de equipamento e o motor que está em ignição. Temos mais alguns segundos e o DDO irá confirmar a separação. Right on time at about 640 kilometers up. O DDO confirmou o fim do estágio superior exatamente no tempo previsto e com altitude de 612 quilômetros. A Ariane 5 atingiu sua velocidade máxima e com o motor desligado, veremos que a velocidade começará a diminuir. À medida que entrarmos nessa nova fase sem propulsão, chamada de fase balística. Em 3 minutos, o CDX irá se separar em 28.8. We design CoreaSat 7 to give our customer KTSAT. Temos mais uma pergunta aqui da Meire Knupp, de Brasília. Depois do satélite alcançar a órbita desejada, há ainda algum risco para a missão? O que é que pode acontecer? Até ele atingir a órbita, são 10 dias ainda, né, naquele procedimento de perigeu, apogeu, os próprios propulsores. Mas depois que ele estiver em órbita, ainda há algum risco? Não, praticamente risco sempre há, né? Mas depois que passou por todas as medições de telemetria aqui, que nós vamos fazer no nosso centro de controle, a gente tem total condições de dizer que o satélite chegou em perfeitas condições. Depois chegou em perfeitas condições, como ele foi fabricado e a previsibilidade de uso é por 18 anos, ele ficará por 18 anos, logicamente tem que ter uma operação aqui a nível para que a gente consiga mantê-lo nessas condições durante esse período. A Sônia Lisboa e o Caio Rodrigues, aqui de Brasília, também colaboradores da Telebrás, parabenizam a transmissão do satélite. Lembram que esse satélite vai trazer inclusão digital para áreas remotas do país. Isso que a gente estava comentando, né, doutor Jabas? Fundamental
para o nosso país. Muita gente acompanhando lá na Telebrás o lançamento, né? Garanto que o pessoal também se emocionou por lá, né, Bruno? Sem dúvida nenhuma, né? Eu acho que tem o trabalho de muita gente aqui está sendo concretizado neste momento. Então é realmente uma realização muito grande a gente ver que este momento tão esperado realmente, finalmente aconteceu. E agora, basicamente, as últimas manobras já bem menos arriscadas, né? Como o próprio Jarbas comentou, todos os testes vão ser feitos porque o lançamento é um ambiente inóspito. Existe muita vibração mecânica de baixa frequência. Então, é preciso, uma vez que o satélite esteja na sua posição, fazer todos os testes para verificar que nada foi afetado. Mas, a partir de agora, o ambiente já é bastante mais seguro. Nós já estamos no espaço, sem gravidade, sem atmosfera, sem ar, então já... Para você entender, nós ficaremos durante 60 dias, a partir dos 10 dias que ele chega na órbita, só monitorando e medindo todas as variáveis possíveis do satélite para mantê-lo exatamente como ele foi projetado ou voltar ao estágio que estava. Aí, desse ponto, aí sim, vamos fazer todos os testes agora de logística terrestre com nossos sistemas de comunicação para aí sim, mais um mês, garantir que está tudo ok. Parou. Agora separou lá. O Silda do SGDC. O SGDC finalmente... Está sozinho. Satélite sozinho por conta... Olha aí, esse é o pessoal nosso. Vê a alegria deles de ver que realmente estamos navegando com as próprias pernas a partir de agora. Não estão aplaudindo ainda. Isso é porque a missão ainda não acabou. A Ariane Space, diferentemente de outras empresas lançadoras, ela pede para que ninguém se manifeste até os 30 minutos, que é quando os dois satélites foram entregues em perfeitas condições e a campanha de lançamento está encerrada. O trabalho dela está terminado e o nosso só começa. Exatamente, mas a gente sabe que a partir daqueles 2 minutos e 30, a probabilidade de acontecer alguma coisa é extremamente baixa a partir de agora. Então vamos esperar esses 30 minutos aí para poder bater palmas. Doutor Jarbas, vamos começar a finalizar suas considerações finais, enfim, em relação a esse momento histórico nosso. Né? Primeiro, gostaria muito de agradecer a IBC por essa oportunidade. Nós da Telebrás, do Governo Federal, estamos aqui presentes. Agradecer a todos aqueles que trabalharam no projeto SGDC, na Telebrás, no Ministério da Defesa, na EB, na Visiona, e todos os colaboradores, aqueles que estiveram lá na França, brasileiros que participaram do processo de desenvolvimento, aquele que conseguiu aumentar a capacidade da vida útil. E que daqui para frente, vamos continuar com esse mesmo espírito de corpo da operadora, da Telebrás, para que a gente possa, de fato, levar a banda larga de qualidade para todos os rincões desse país. Agradeço mesmo do fundo do coração essa oportunidade e parabenizar todos os nossos colegas da Telebrás por essa missão que é acabando agora, os 30 minutos, está lá separando o nosso satélite sozinho, sucesso. A gente está vendo aí a animação do que está acontecendo, né? É. Olha só. A segunda carga útil, CoreaSat 7. I remember one recent launch. So often have they used the double launches. There was a recent launch. Temos os lançamentos duplos. Recentemente tivemos um voo solo e nós estávamos tão acostumados justamente com os lançamentos duplos que os equipamentos para um lançamento solo estavam guardados há muito tempo e precisamos de um dia inteiro para conseguir encontrá-los. Um outro local onde há muito trabalho hoje é o CVI, que é o Centro de Controle de Telemetria. No CVI, as equipes dispõem dos meios para receber, processar, armazenar e analisar dados que chegam das estações de solo durante a trajetória. Bom, a gente continua aí aguardando os chefes de operações lá darem o ok final. Bruno, considerações finais, por favor. Exato, estamos aguardando o DDO, né, que é o diretor de operações, declarar o fim da missão. A gente pôde ver ali o Silda, que é a capa de protetora do segundo satélite, ser liberada com sucesso. E agora o CoreaSat também vai ser liberado, assim como o SGDC. Na animação é possível ver o SGDC se distanciando. Eles esperam 5 minutos entre um e outro para justamente não haver risco de segurança. Né? Exatamente. De novo, prezando pela total segurança, né? Porque se você for pensar bem, não precisava esperar tanto.
A campanha está chegando no final. E agora temos o segundo papel. A gente tem ali os dados da telemetria, né? A altitude, a distância já percorrida, a velocidade 8,4 km por segundo. É uma velocidade incrível, né? Inimaginável. Nós temos o módulo sendo rotacionado com operações 00. São manobras a respeito das quais nós falamos agora. You are the satellite mission director for Koreasat 7. Could you please describe the main features of the spacecraft? Ok, a gente continua aguardando. Como você falou, diretor de operações, né, o DDO, o DDO, dá por encerrada a campanha de lançamento. Mas o risco principal, como a gente tinha falado, já passou, né, praticamente nulo nesse momento. Com o satélite, o nosso, né, o SGDC, já está indo por conta própria buscando a órbita geoestacionária. Exatamente, principalmente o nosso. Ele já está sendo agora rastreado, monitorado e comandado pelas estações de terra espalhadas ao redor de todo o globo da Ariane Space. Uhum. Então, a partir de agora, inicia-se aquela operação de abrir os painéis solares, parcialmente, para que a geração de energia possa se iniciar. E as comunicações entre terra e o satélite começam para que os comandos possam ser dados para que ele saia da órbita de transferência e chegue até a órbita geoestacionária com sucesso pelos próximos 10 dias. Então, nós já podemos considerar aqui que o lançamento do SDC foi um sucesso. Mas nesse período desses 10 dias, a Telebrás já, enfim, já vai estar monitorando, já vai estar recebendo informações? Ou é a partir desses 10 dias que vocês começam durante a utilizar? Durante esses 10, vocês já estão... A partir da madrugada, a gente já está olhando e monitorando e com os apertos dos nossos técnicos, botando os foguetinhos para um lado, para o outro, para ele manter e aumentar a sua velocidade para que ele possa atingir, então, a órbita final, que é a órbita geoestacionária. Esse prazo de 10 dias é o máximo, doutor Jarmas? Ou isso pode ser antecipado? De repente, pega um vento espacial lá favorável? Não, 10 dias mesmo. Certo. Então, porque tem que ser feito com muita segurança, com muita qualidade, para que não haja nenhum tipo de transtorno durante esse período. E 10 dias é o padrão para esse tipo de satélite, né? Que é um satélite com um propelente líquido. Né? Existem satélites elétricos, por exemplo, que levam 6 meses para conseguirem sair da órbita de transferência até a órbita geoestacionária. Né? Então, esse é um satélite que chega, é o mais rápido possível. Não existe outro tipo de satélite que chega mais rápido. A gente recebeu outra pergunta ali, nossa equipe de internet está informando. Pessoal querendo saber realmente quando que essa internet banda larga vai estar disponível para a população e se vai ser através da Telebrás, se vai ser através das operadoras. Só para a gente esclarecer como é que isso vai funcionar, doutor Jorge. Bom, normalmente a Telebrás não atende diretamente ao usuário final. Correto. Né? Mas nós fazemos isso através das operadoras. Então, as operadoras vão à Telebrás, alugam a capacidade e elas vão poder atender a todos eles em todos os pontos do território nacional. Nós vamos fazer também através dos provedores de acesso à internet, nós temos dezenas deles e milhares no Brasil todo, eles também serão parceiros da Telebrás em áreas que hoje basicamente só eles atendem, né, nesses municípios pequenos, e eles terão esse papel importante junto com a Telebrás. Então a Telebrás diretamente, por meio deles, a gente chega na casa do cidadão brasileiro em qualquer local desse país. O pessoal ainda está aguardando ali. Mas eu acho que aconteceu alguma coisa? Não. Está tudo sob controle. Tudo sob controle. Se você perceber ali no gráfico à direita, superior, aquele ali é o gráfico de evolução da missão e ele já está chegando na sua última... Nossa última ponto ali, né? Que a partir daquele momento não existe mais... Volta. Não existe mais missão, não existe mais campanha de lançamento. A campanha de lançamento. Exatamente. Porque a Ariane Space não tem mais o que fazer. Agora... É cada um com seu satélite. Isso. Quantos minutos mais ou menos ainda para isso? A gente ali ele está a 7,7 km por segundo. Dá para. Aqui está caindo, né? Tá caindo. Como ele não está mais agora com propulsão, não existe mais nenhum tipo de propulsão atuando, essa velocidade, a tendência é diminuir. Mas então é aquele pontozinho ali no gráfico superior, a gente está observando aí na tela, no canto superior direito da sua tela. É o ponto que a campanha de lançamento é encerrada, é isso? Isso. Mas aqui, como estamos falando do SGDC, acredito que a gente já pode dar por concluída com sucesso a fase de lançamento do SGDC e dar uma salva de palmas aqui para o nosso satélite, né? Sem dúvida.
chefe de missão ali, olha só. Aí, agora sim, todos estão batendo palma. Mais uma boa notícia, podem ouvir os aplausos dentro da sala, as imagens com pessoas sorridentes e felizes aqui no edifício Júpiter. Ariane 5 colocou em órbita o segundo satélite Coreia-Sat-7 em cima do Oceano Índico. Depois de alguns minutos de expectativa e tensão, podem perceber a mudança no clima da sala e em toda a base, em vários lugares diferentes, em todos os lugares em que as pessoas acompanham o lançamento. O trabalho está só começando nas diferentes estações em solo, tanto para a SGDC quanto para a CoreaSat e outras bases no mundo, onde as primeiras manobras estão sendo monitoradas. Enquanto aguardamos pelos pronunciamentos tradicionais pós-lançamento, eu vou apresentar as pessoas. Bom, agora sim, sucesso completo, tanto o nosso quanto o coreano, enfim, tudo deu certo. A gente acompanhou ao vivo, direto da Guiana Francesa, o lançamento do satélite geoestacionário de defesa e comunicações estratégicas. O programa do governo federal tem o objetivo de prover, como parte do Plano Nacional de Banda Larga, uma cobertura de serviços de internet a 100% do território nacional, de forma a promover a inclusão digital para todos os cidadãos, além de fornecer um meio seguro e soberano para as comunicações estratégicas do governo brasileiro. O projeto é uma parceria entre o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e o Ministério da Defesa, com investimentos de mais de 2 bilhões de reais. O satélite será operado pela Telebrás, terá uma faixa de frequência usada para ampliar a oferta de banda larga em todo o país, a chamada banda K, e outra parte destinada exclusivamente ao uso militar, chamada de banda X. A gente vai ficando por aqui, mas a gente vai continuar acompanhando a trajetória do satélite, a entrada em órbita, o início da operação. Queríamos agradecer imensamente a presença do Dr. Jarbas Valente, diretor técnico operacional da Telebrás, Dr. Bruno Soares, gerente de tecnologia e soluções satelitais na Telebrás. Senhores, vocês abrilhantaram enormemente nossa transmissão. Dr. Jarbas, muito obrigado. Parabéns para todos os envolvidos na Telebrás. Bruno, muito obrigado. Obrigado. Parabéns pelo sucesso da missão. A gente encerra essa transmissão. É claro, não podia ser diferente, com imagens do lançamento. Vamos acompanhar mais uma vez. Acompanhar as imagens. Você continua aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. 4, 3, 2, 1, top! Allumage Vulcain! Allumage UAP, décollage!